com 91, vou chegar nos 100, se Deus quiser. Desde 9 anos que eu comecei a ajudar na igreja, então até hoje estou aí. Esse me fala que eu sou dono da igreja. Eu sou dono. A novena do Senhor Bom Jesus é a melhor que tem, é bonita, é grandiosa, é tudo de bom. Tem gente aí que frequenta isso aí desde menino, né? Eu não, eu vim pra aqui, eu tinha uns 20 anos. Né? Então, o que eu frequento aqui tem uns 25 anos. Eu casei ele. Nesse altar lateral ficava o altar de São José de Botas. Tinha umas duas santas aqui nas laterais, Nossa Senhora da Anunciação, Nossa Senhora das Cabeças. Nesse outro altar de São Sebastião, ficava São Nicodemos, Nossa Senhora da Anunciação. No altar-mor, do lado esquerdo, Santa Bárbara. Do lado direito, Santo Antônio. A nossa mesa do altar, hoje está no colégio onde está fazendo a celebração de Santa Missa, é o senhor morto que ocupava aquele espaço ali. Aqui, duas telas do Ataíde, a crucificação e a Santa Ceia. Ali atrás, onde está guardado, é o senhor morto, é o senhor na cruz, crucificado. Nós não retiramos, que é muito pesado, a gente espera. Se tiver que mexer nessa parte do altar, nós vamos ter que retirar também. Eu não frequentava como eu sempre frequentei a igreja. Então as missas são feitas, elas são todos os domingos, né? No pátio da escola. Tipo assim, no auditório, depois, a partir desse momento que ela foi fechada. Então, depois que ela fechou, para mim seria coisa de pouco tempo. E nisso já vai fazer, mais ou menos, que eu tenho em mente, uns 7 anos, ou 8, que já deve estar indo, que essa igreja está fechada. Então assim, a mim traz muita tristeza, porque além de ser perto para mim, meus meninos, foram coroinhas aí, entendeu? Então assim, a gente tem muita lembrança boa mesmo, sabe? Eu pelo menos não vejo a hora dela abrir. Então assim, eu assisto minhas missas direto, faço parte da liturgia diária. Então, sabe, assim, falta mesmo. Então, essa igreja, quando ela está assim, nessa situação, né, correndo risco ali, o muro, o chafariz ali com problema, aquele inclinado, aquilo ali tem que ser feito, uma obra muito bem feita, e a igreja fechada, retirada, deu forro, né, comprometido, e aquela própria obra ali do aleijadinho, aquela coisa, né, que é em cima da portada da igreja, aquela peça, né, de pedra do Lavão, em cima daquela portada bonita, né, desse quartzo colorido xisto, né, e quando isso fica aí, entra ano, sai ano e tal, isso dá uma tristeza, né,
porque além do sentimento religioso aqui das cabeças, do povo, não só do povo, também da cidade, né? A gente vê isso, as pessoas assim, se sentindo tolhidas naquela coisa de manifestar o seu sentimento religioso e, ao mesmo tempo, a igreja, né, com o seu significado artístico, cultural e fechada, né? E o patrimônio se deteriorando. Eu confesso que eu estranho muito que tanto tempo já esteja assim, se passando e as coisas não acontecem. De muita tristeza, revolta, indignação, por deixar um patrimônio como esse chegar no que chegou. Nós moramos numa cidade, patrimônio mundial da humanidade. E aonde que está a humanidade? Para onde foi? Até quando vai ficar isso aqui? Isso aqui é do povo. E é muito triste, é muito revoltante. Eu fico com o coração apertado por fazer parte dessa comunidade e não ver solução. Quem vai olhar para nós? Quem vai olhar para a nossa comunidade? O que vai ser dessa igreja? Aí fica a pergunta, até quando? Senhor, ali, para nós ali, que, né, sem Deus nós não somos nada. Então, assim, eu sinto muita falta mesmo. Bem diferente estar cá, entendeu? Ó. É um descaso, né? Não é uma coisa que não é para acontecer. Muito descaso do poder aí, do poder público aí, porque aquilo não pode acontecer, né? Descaso mesmo. Não sei se é. Talvez não seja daqui do local, né? Ele é uma coisa mais nacional, né? Porque aquilo ali é patrimônio, não é só local, é nacional, né? Eu acho que eles deviam cuidar mais. Meu nome é Delcio Maria do Carmo Soares, mas eu me chamo de Dó. Um domingo lá, um pato lá celebrando a missa. Todo mundo na igreja lotada. Aí quando nós vimos um barulho no teto, assim, muito grande não, mas todo mundo olhou, né? Quando eu tinha uma telha descendo, o padre no meio da igreja, fazendo a oração dele lá, desceu a telha assim, passou na frente dele assim. Ele assustou e olhou para cima e viu o buraco lá. Aí o outro padre que ele estava, que era diretor do colégio aí, falou, não, vamos fazer uma missa aqui, mas não, porque está perigoso, um morrer aí, dá muito problema. Mas ele parou. Então tem 8 anos que ela está parada. Conselheiro, assim, é a minha vida. A minha vida. Eu não tenho outras pretensões de nada. É só ver essa igreja pronta. Não é só para mim, não. A rua toda aqui é impressionante. A tristeza deles. Você só vê falar nisso. Ah, gente, essa igreja. Só vê falar nisso. E se Deus quiser, Deus vai ajudar. Mesmo Jesus mesmo vai ajudar para poder ir mais depressa.